100 anos de histórias, 100 anos de conquistas, 100 anos de muitas recordações. Assim é a vida de um dos mais antigos moradores de Jaraguá do Sul e região, que comemorou na última quarta-feira, dia 29 de junho, o aniversário de um século de vida. Luiz Prestini, apesar dos sinais marcados pela idade, ainda consegue mostrar todo o vigor e a alegria de estar cercado por familiares e amigos. Ao lado da esposa, a senhora Vale Prestini, professora aposentada, o agricultor ressalta ainda a alegria de poder juntos, em breve, poder comemorar uma outra grande data, o casamento de 78 anos no próximo dia 8 de julho. Uma vida cheia de alegrias e também muitos desafios. O morador centenário do bairro Santa Luzia conta com orgulho as lembranças que tem marcado em sua memória, bem como a satisfação de construir uma família com 9 filhos, 28 netos e 29 bisnetos. Eu posso dizer que eu vim com muita alegria, com muitos amigos. Graças a Deus, eu tinha muitos amigos. O senhor trabalhou com o quê? Trabalhei na usina. Sempre agricultor? 40 anos trabalhando na usina. Dá para arriscar mais 100 anos? Se Deus quiser. Dá para jogar uma bolinha toda? Se Deus quiser. Agora Deus sabe até onde eu vou chegar, né? É que eu posso dizer, agradecer a Deus, e eu queria que vai me dar esses anos, meses, um dia, aceito de bom gosto. O que, que o senhor diz aí sobre 78 anos de casamento? A união aos bons uns aos outros.